teu filho, aprendi uma nova, agora é que vai ser. Agora bolado, que me foda. Faz parte? Ah, tem que ser também, às vezes. Às vezes também tem que ser. Boa tarde, José, tudo bem? Como tem passado? E pessoal, M2, medimos este carro no banco de potência, mediu 365 cavalos, depois de reprogramado 405. Vai com calma aqui. As casas e as pessoas não gostam que a gente ande aqui a abrasalhar. O que é que eu fiz neste carro? Consegui reprogramá-lo ao ponto do cliente escolher as pops de bancos quando é que tem. E ele, pelo botão de Sport, consegue escolher as pops e também consegue abrir as válvulas de escape, sempre no Sport. Quando fica normal, fica um carro mais silencioso, mais comedido, um carro mais soft de conduzir. Quando carrega no botão Sport mais, olha... Benz, abrimos papo a amor, dá-lhe 100. Tração de traseira, estás a ver o filme. Jesus. Também pus o pedal mais sensível, não sei se já notaste um bocado. Normalmente, quando mudo de conforto, de Sport, automaticamente já mudava qualquer coisa. Certo. Mas agora tens que sentir mesmo mais sensível. Tens que notar mesmo. Agora tens que
Olha, o carro está com uma pedrada! Não está? Foda-se! Uma puta da empresa do caralho, não é? Muito mesmo! Ai, pá! Foda-se! Que puta, mano! Estes carros são qualquer coisa, ou zemos, não é, mano? Foda-se! Tchau! Ai, Zé! Com troca de queixa, levas um soco! Quando um gajo tem uma oportunidade de comprar um carro em condições, é comprar logo uma merda assim em gasolina, uma pizza potente, logo que é mesmo para curtir os milhões. Porque se andares a querer fazer de carros com pouca base por onde explorar, vais andar a investir, foda-se. Vais logo comprar logo um carro destes, não é? Uma merda assim. Claro, fazes um stage 2, um stage 3, uma merda que também não gastas nada para ir além, comparado com aquilo que tu gastas para forjar o motor. Foda-se, olha para esta merda. Tu és tu, a qualquer velocidade que metes, levas um soco na tola que o cérebro até fica em reunião. Já dámos a mulher queixava, se isto não gostava muito ao banco. Ai, mas é que agora, atenção. Então agora, olha, ainda vais com o pescoço. Faz um seguro, óbvio. Faz um seguro de saúde. Eu acho que ela ainda vai ser um mau táxi. Não, dá devagar com ela, caralho, que é para ela não se sentir. Isto começa a puxar. É bravo, é, isto é bravo, isto agora tu queres ouvi-lo sempre a cantar, tu queres vais à autoestrada, vês um gajo qualquer, então toma lá, pô, e ele vai sempre Jesus, meu, foda-se. Benção papal, ó filho, é, ponta aí, ponta mais devagarinho, com a gritinha da bico, mas se vende a marcieiro, olha, tem total de que apontar este verão, Jesus. Este verão é para arrebentar mesmo. Agora imagina eu chegar às 3 da manhã com este barulho. Não, metes no modo conforto. Metes no conforto. Se eu errar, mano, raro. Mas metes, opa, para não chamar muito nas vistas. O João do bem diz, chegaste a mais gasolina, igual são mais 5 horinhos. Opa, mas é tão fixe. Depois também, pá, não é? E olha, dava para pôr muito mais, só que eu acho que se exagerar muito também depois fica exagerado na rua, sabes? Exagerado, é, as pessoas assustam-se o caralho e dão saltos e o caralho, sabes? E depois as pessoas começam, pá, pronto, as pessoas começam a achar. E depois é para ter problema. Claro, assim está o suficiente para tu curtir, ó. Ó, uma bacia com a festa mais lá fora. Ora vai, Nina. Devagarinho, só do acelerador. Ok? Quando viste que queres parar, travas. Ok?
calma. Então, filho, aprendi uma nova, agora é que vai ser. Dá-lhe, Zé. Dá mesmo os papos, amor.